Iogurte é saúde. Iogurte é Danone. Danoninho apresenta. Danoninho pra plantar voltou. Você monta o potinho, planta a sementinha e vê qual cabelo que vai crescer no... Virou! Cada sementinha é um cabelo pra brincar. E na internet você ajuda a Mata Atlântica. Tadinho, não fica aqui, não. Mamãe disse que daqui a pouco cresce. Danoninho, da infância pra toda a vida. Danoninho pra plantar voltou. Você monta um potinho, planta sementinha e vai crescer o rino. Cada sementinha é um cabelo pra brincar. E na internet você ajuda a Mata Atlântica. Diego. Três, Lucas.